bonito saiu com papel higiênico. Chubidão down. Eita, menino! Tu fica logo aí na ponta, rapaz. Machucou? Não. Fica na ponta mais não. Tá. Escute, vá-se embora. Segura assim. Vai ver se você caga, meu filho. Na geladeira não tem nenhuma bosta mais pra vender. Eu tô precisando de um dinheiro e ainda vamos comer puro hoje, viu? Eita, mano. Vai lá ver se você consegue dar uma cagadinha. Umas bostas bonitas, viu? Tá certo. Imagina, é a pessoa que caga e ainda quer bosta bonita. Ô, cara feio. Oxi, eu vou trocar essa calça, Vitória. Essa calça é de marca, mas ela parece ser dura, um tecido duro, não é? É duro, papai. Papai, isso aqui não é daqui não, acho que é de Santa Cruz. Papai, já foi usada. É não, menina, é novinha, ó aqui, ó. Ela tá usada, ó. Ó a marca dela aqui. Ó, tio, tá ei, lá. Pia. Lá vem pirulito, ó. Não, papai, é um monstro. Cala a boca. É pirulito. E pra onde ele vai com aquele rolo de papel higiênico todinho, hein? Não sei, papai, eu acho que é pra vender. É não, não é pra cagar. Oxe, ele usa aquilo tudo, hein? Tá dando. Cala a boca, senão ele escuta. Se comporta. Fala, pirulito. Tá danado, pirulito. Tá vendendo, né? Tô cagando ali no mato. Cagar? E precisa desse rolo tudinho, hein? Tem um coisa de um, papai. Minha bosta é muita. Cago muito e precisa desse rolo tudinho. Tá danado. Vai lá. E tu cala a boca, bichinho. Cala a boca, minha. Papai. Só viu tanto de rolo de papel higiênico que o pirulito leva pra cagar no mato? Mas mesmo, espia as ideias. Oxe, ele usa... Lá vem ele, peraí. E aí, peru? E aí? Vai pra onde, hein, com esse monte de papel higiênico? Vou pro mar cagar. Oxe, é um menino ou é um elefante? Deixa o menino. Pelo menos eu cago muito, não liga com a minha bosta não, porque a minha bosta serve dinheiro. É, tu ganha muito dinheiro com tua bosta, né? É, ei, arruma uns 2 quilinhos pra mim pra semana, viu? Tá certo, eu vou lá no mato cagar. Vai. Tá vendo aí, danado? A bosta dele dá dinheiro, ó, a tua. Só serve pra dar prejuízo. Ei, pai. Oi. Já vem pirulito ali, ó. Quando ele vai cagar no mato, ele leva uns 6 papéis de higiene. Por quê, hein? Sei não. Não sei por que não limpa o capim, né, não? Não é isso? Aí sabe por quê? Acho que é porque a bosta dele é valiosa, pô. Aí ele leva um bocado porque ele caga muito. É mesmo, acho que ele ganha dinheiro, né? É. Cala a boca, é ele. E aí, pirulito? E aí? Oxe, tu tava onde com esse tanto de papel? Oxe, eu vou ali no mato dar uma cagada. Ixi, e pra que esse tanto? Oxe, é porque eu cago muito. Ah, bem que eu disse a tu, tá. E bom. Minha bosta não se interessa não, porque minha bosta dá muito dinheiro, viu? Tá bom, valeu. Valeu. Aí, gente, bora-se embora.